Aí tu chega por Você trás de pode mim comer aqui e dá uma depois? porrada no meu carro, mano. Foi sem querer, então, perdão. Pô, o que que você fez com o meu carro, mano? Agora vou ter esse prejuízo do caralho, velho. Peço desculpa aí. Qual que é. Nossa. Pô, Nossa, mas também tem desculpa não dinheiro. consertar carro, né, mano? Aí é osso, né, velho? Eu tô ligado que Porra! vocês têm dinheiro, velho. Ah, não tem dinheiro nada, Eu tô um Todo hackei. taxista tem dinheiro. O cara Tá batendo vendo no meu esse cara carro aí, aí, olha aí o que tá você fez com o meu vendo carro. meu Eu tô carro já tava hackei. batido aí, ele que É, também não culpado ajuda aí, muito, ó. não. Eu tô hackei nós três aí. Pior não, os táxis aqui nem correm. E como é que vai ficar aí, mano? Vai consertar meu carro? Como é que vai ficar o negócio? Então, mano, eu não tenho dinheiro pra te prestar agora. Pô, tem dinheiro Mas, não aí, mano. Todo quanto taxista faz. que eu conheço tem lance aí, o caralho, mano. Você tem dinheiro, Nossa, tio. eu cheguei na cidade hoje, eu não tenho dinheiro, literalmente. Peço perdão. Mas quanto que é o conserto de mecânico completo? Ah, tá barato, torno de 4 mil, 7 mil por aí, velho. 4 mil, 7 mil. É, mano, você quebrou uma Meu Deus, eu relíquia tenho aqui agora, né, mano? 677 reais só. Ixi, dá uns corre aí então, irmão. Esse táxi seu aí tá ganhando grana não, tio. Então, mano. Eu, Aí é tipo assim. foda, mano. Mas talvez um dia você pega um carro branco igual de palhaço, aí você tenta fazer umas paradas aí mesmo, Tô lembrado. Oh, velho. queria, sabe o que, mano? Dá o papo. Queria trabalhar de mecânico. Ué, mano, compra oficina, tio. Quer? Compra uma oficina e conserta meu carro que você acabou de quebrar. Mas, mano, eu sou mecânico. Pode crer. Cheguei de moto, vem cá. Falou, irmão. Fica esperto aí, que carro branco que entrou ali agora, BMW, vai fazer alguma coisa aí, mano. O BF Aonde tá lá no entrou? hospital, hein? Ele entrou ali na garagem agora ali. Ele vai Ah, tentar armando alguma coisa com aquele cara de moto que vai a sair lá. PRF Demorou, tava lá no demorou. hospital, hein? Pode crer, a gente já tá de boa já. Já conseguimos já sair. Vocês estão armados aí? Nada, Tô tá não, tô louco. não. Pera aí, vamos ver lá. Só fica esperto, né? É, mano, começando mais um vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Ia terminar o vídeo, as ideias. Eita porra! Ih, cara. Ih, os caras batendo sua moto aí, vai deixar, Pois porra. é. Caralho, batendo na moto dos outros aí, mano. Cuidado aí, velho. Como é que é? Que pariu, velho. Você tá de brincadeira, né, velho? O cara tá com a Eita, porra de um projeto de moto ali, velho. Bora, porra. Olhei na mecânica, guys. Vou levar o carro lá. Você que é, irmão? O motor parou, vacilão. É, pai, é pai. O cara é palhaço, mano. É palhaço. Vou lá. Vai, seu trouxa do caralho. Tem que ele consertar, os caras tão fugindo ainda, hein, guys? Do vídeo de ontem. Os caras tão fugindo ainda, mano. Vamos ver o que vai dar. Eu vou entrar no radinho aqui pra ver. Como é que é o negócio aí? Você conseguiu a grana pra consertar meu carro? Mas tipo assim, quanto que é? Então, mano, é caro, né, velho? Você tá ligado? Olha o que você fez com o meu carro. Não, mas o conserto que eu tinha feito com o meu pai no colar, conserto completo. Chega mais, 30 ovos apenas. Nossa. R$ 10 foi diretamente do véio. Produtor. Você não pode perder. Aí, eu tô tomando um pra mim que eu tô indo. O cara tá aí é vendendo ovo foda. aí, tio. Quanto é que tá o ovo? 30 ovos por quanto? Quanto é que tá? Quanto é que tá? De moto. Que 10 tá, por 30, 10 por 30. 10 por 30, irmão. 10 por É. 30, Nossa, tá bom? já tão Tá tão bom longe pra assim? Não é 30 por 10 não, tio? Tá vestido isso aí? Pra caralho. É, 30 Roberto. por Manda 10. Localização, vou tá metendo perto. Louco, Tá vencido, mano. Filho, tá vencido. Promoção. Caralho, cadê os ovos, mano? Pô, Você guardou em outro acabou o lugar jogo, aí, aí, tio? Tem hambúrguer, tem churrasco, tem tudo aí, ó, freguesia. Cadê Só os ovos? ainda. Cadê os Tem ovos, mano? hambúrguer, tem tudo aqui no fundo, ó. Quer o quê? Quero Tem quero 30 suco. ovos aí, mano. Calma aí, deixa eu Ai, ver se perdão, tem. perdão. Pode pegar aí, pode abrir e pegar. Não, pega não, aí, não. pega aí, Mas 30 eu tenho ovos. dinheiro pra pagar. Eu Como vou ter que você que não comer tem, aí. irmão? Você tem que Eu vou pagar aí ter na que parada. pagar, uai. Milão paga aí, cara, moleque. Eu daqui, Milão? Aí, mano. Serão? Milão. Vê, eu vou chega te aí, eu vou te tome com passar ele, guarda na garagem, sei lá, qualquer porra. Eu vou te aqui que passar eu vou precisar pelo de você. dinheiro na Deixa eu sair carteira. do rádio aqui que os caras estão Eu tô fugindo ainda, conseguindo. guys. Pronto. Oi, irmão. O ovo Te passei acabou, perdão cara. aí mesmo, viu? De boa, de O ovo boa. acabou, mas tem cheeseburger, tem churrasco, suco de laranja, Um hambúrguer, água. fica quanto? Qual é, mano? Você só anunciou ovo e o ovo acabou, tio. Como assim? O ovo já acabou, pô. Então pra que ovo você tá tudo. anunciando ovo, caralho? Então o que que você anunciou, mano? Parei aqui, só ouvi ovo. Pô, achei que tinha ainda, pô. Achei que tinha. Tá metendo louco, mano. Vendendo, meu. Quer é cheeseburger? Vendendo não sabe quanto estoque de que ele tem. 15 quanto cheeseburger, mano? Esse vendedor aí tá de qualidade. Você tá fritando no sol, irmão? Você tá querendo roubar igual a prefeitura, o governo? Passa aí, passa aí, passa sem hambúrguer e o suco aí. Vai lá. Deixa eu passar. Vai lá, tio. Tô com fome, senão eu não comprava nada. Vai dar quanto? Hambúrguer e um suco? É onde a Kombi? Aí, tio. Aí, essa porra aqui passar mal, suco, vou te achar, hein, mano. Reais, Isso aqui não tá estragado, pontos? não, né, velho? Não, aqui é saudável. Se tiver estragado, é foda.
20 reais, hambúrguer com suco. Nossa senhora. Toma aí, tá 20 louco. Conto aí. Aí, mano. Valeu. Você tá roubando sem farda, né, irmão? Mas tá de boa. Não, tem que alimentar as crianças, né? Pagar a Kombi aí, financiada. Tá certo, irmão. Tá vendendo bem, pô. Tá bom, tá bom. As portas da Copa tudo caindo. Me vende um aí também. Vende. Tá bom, tá bom. Pelo menos tá bom, porque é duas dupla carne. Vou dar combo. Quer com suco? Com suco? Eu compro 5 hambúrgueres mais 5 águas. Quanto que fica? Hoje eu tô podendo. Você fica 50, bicho. 50? Passa aí. Eita, tá ruim de matemática, hein, irmão. Vai perder dinheiro assim, porra. Porra, um hambúrguer lá era. Só esse hambúrguer era 60 conto, mano. O hambúrguer. Mandei. Não, o hambúrguer é 15. 5 hambúrgueres. É, o hambúrguer. Não, eu quero 5 hambúrgueres. Matemático ruim da porra, mano. Caralho, o cara tá roubando taradura, velho. Deixa quieto, né? Você falou aqui que é 20 reais, né? Você falou que era 20 reais, mano. Tu falou. O suco com hambúrguer. Quando tiver ovo aí, mas a gente compra mais aí, o mano. O suco com hambúrguer. Não. Valeu. É nóis. Ô moço, você não. Ô moço. Quê? Você não ouviu que ele falou 5 hambúrguer e 5 águas por 20 reais? Tá. Exatamente, compra aí, chama a polícia pra ele, calor, mano. Chama a polícia. Santo. Ô louco, ô louco! O cara acha que tá seu carro aí, mano. Vai deixar assim, mano? Olha lá, o carro dele lá é um táxi, ele, mano. Pega ele, calma aí. O carro dele é um táxi, tio. Pega ele, pega ele, pega ele. Eita porra, botou um galo ainda pra atrás dele, ó. Eita caralho. Ah não, mano. Tá batendo no táxi aí, mano. Ô louco, mano. Vai porrada comigo? Vai lá, mano. Resolve na mão com o cara, tio. Arma pra tu, viu, louco? Quer morrer? Não, resolve mano, na mão não, com o cara aí, tio. Não, não quero morrer, não. Não, puxa não, arma pra você. Ah, mano. Cuidado aí. Cuidado aí, você, mano. Você anunciar a promoção errada. Cala a boca, seu trouxão. Vai pagar no carro aí, tio. Paga. Ih, bateu de novo. Eita! Tô arrombado. Tá me dando soco. Os caras se batendo, velho. Eu só tô vendo, tio. Tá me dando soco, irmão. Só tô vendo, tio. Vai lá, continua. Isso que eu gosto. Continua, isso. Me deu um táxi aí, tio. Caralho, que troca de carro foi essa? Nossa, que roubo mais feio que foi que eu vi na minha vida, velho. O cara pegou um táxi que nem é do cara e trocou por uma. Porra, que merda que deu isso aqui agora, velho. Nossa, mano, olha lá. O cara tá indo embora, tio. Meu pai do céu, velho. Deixa esses dois lá, mano. Daqui a pouco ele vai sobrar pra mim, tio. Olha lá, o cara vai ficar rodeando. Ah, caralho, velho. Foi massa isso aí, velho. O cara roubou a porra do carro do cara, velho. Mentira aquilo ali, velho. Vambora, vou voltar pra favela, ver se os caras já chegou lá, mano. Tá, os caras estão demorando pra aparecer, mas eles estão lá nadando ainda, que tem um helicóptero em cima. Tá, guys, agora a gente tá executando o plano B da ação. Sim, o que é o plano B, mano? Ô, esquisito. Fala. Sabe onde é o lugar da pesca? Lugar da pesca? Tá, sei. Onde que pega? Lá em cima, na terra. Vai lá, vai pra lá. Ixi, mas aí que tá, carro, mas lá. E o carro? Não pegar, não? Que carro? O carro que você pediu pra pegar lá agora. Ei, não, pega, vai com um carro qualquer lá. Tá, tô indo. Caralho, mudou o plano, agora já é plano B, é plano C, velho. Eu tenho que ir lá em cima onde que é o negócio de pesca, velho. Nossa, tá um pouquinho longe, hein. Lá em cima mesmo, mano. Tem que pegar a rodovia, tá ligado? Um monte de coisa, velho. Vambora. Eu dá uma acalmada aí que eu tô meio... Tô indo, velho. Segurei. É, você já sabe que ainda tinha acabado, tinha nada, filho. Tem mais um plano ainda. Os caras têm que trazer o dinheiro até a favela, mano. Quando chegar na favela e guardar a grana, aí tá tranquilo, mano. Vambora. Continuação da ação de ontem. Se você tá perdido, vê o vídeo de ontem, mano. Ficou top. Porra, pensei que a polícia tava atrás de mim, velho, com essa sirinha. Vambora. Quanto tempo você chega lá? Vai demorar um tempinho. Ah, então tá de boa, não, que eu tava um pouquinho longe. Mano, tô me perguntando até agora como você seguiria até aí andando, velho. Tem uma palavra que define isso, ô Pablo. É que eu já falei muitas vezes pro Bueno, vou repetir novamente. Persistência. Ô, para de falar isso, por favor, pai. Não muda, faz. Não aguenta, mano, que porra de persistência. Eu não aguento mais, mas não. Porra de persistência, moleque. Ah, pelo amor de Deus. Ah, entra no comando sem ter mais. Cheguei no local aqui, só na sua espera. Agora eu tô só esperar aí. Desliga o motor, se esconde atrás de alguma casa, algo do tipo, e fica aí aguardando. Qualquer coisa você tá dormindo. Tô passando pelo porto aqui. Tá, tem uma localização. Tem uma moto verde aqui, mano. É minha. É do Mil Grau. Tá comigo aqui, relaxa. Que é isso, velho? Era pro cara tá no mesmo lugar que eu tô aqui? Não, foi só. Eu vou tirar o Kuruma da favela aí, calma aí. Ué, o que esse cara tá fazendo aqui, mano? Sobaco. Ah, era pra nós dois estar no mesmo. O que você tá fazendo aqui?
Beleza, beleza. Mas não, vou deixar foda, com, ele com fala pra eu ir pro bagulho e manda tu também. Pra ele ali. Ué? Ô! Deixa eu dar um papo, tá? Eu e mais um aqui no local. Tá certo isso? Devia tá aqui também. Sem problema não. Ah tá. É ele que tá com a moto verde que eu falei, porra. Eu tô esperar, no porto aqui. Vamos esperar agora ele chegar aqui, é guys. Verdade. Ele tem que chegar aqui nadando, mano. É o aeroporto que eu tô passando, mano. Chegar nadando aqui, tio. E os caras tão chegando, chegaram, tio. Eita porra! Caralho, calma aí, tio. O carro tá aqui do outro lado, hein. O carro tá do outro lado aqui, vem. Vambora, vambora, vambora. Direita ou esquerda? Do outro lado, só a direita aí, eu acho. Cadê o... Eu vou no piloto aqui, tá, o DV? Vai tá, ali, quem tá com a mercadoria? Com o dinheiro? Melhor de moto, hein, mano. Patatiro vai na moto, patatiro. Vai na moto, troca a roupa. Vai na moto. Vai. Segue. Troca a roupa aí. Fazer uma rota melhor do que ali. Ali tem muita polícia. Vambora. Entrega essa roupa aí pro. Tem alguém na favela aí pra ver se tem polícia aí na frente? Entrega a roupa aí na favela. Ali, os caras já estão aqui já, tio. Vambora. Tem farol aí. Vou rodar aqui na frente aqui. Farol? Nem tem farol, mano. É, beleza. Ah, não dá pra entregar agora não, mano. Não dá pra entregar nada pra ele não. Vambora, tio. Vamos prosseguir, mano. Tem que chegar na favela com esse dinheiro, velho. Tá, tinha que ter pelo menos uma pessoa lá dando a varredura dentro da favela, hein, velho. Safe. Vamos chegar na favelinha. Vocês têm certeza que vocês se livraram do helicóptero, né, mano? Não, o helicóptero tava fumaçando. A gente derrubou eles. De boa. Tava tranquilo. Nossa, a gente rasgou o helicóptero, mano. Ah, então tá safe. O cara tá vindo de moto aqui atrás. Pra tá tiro cheio da grana, mano. Vambora, mano. Tá mó tenso aqui. Eu nem tô falando muito, velho. Tem que chegar lá. Tem alguém olhando aí na favela? Tem alguma coisa? Tem, o Calopo tá lá dentro e eu tô aqui em frente aqui olhando aqui, não tem nada não. E eu quero meu pagamento semanal, tio. Eu quero saber do meu pagamento, hein, mano. Depois eu vou cobrar o Patatira, ele que paga, mano. É isso, né? Boa. Boa. Ainda não entrei, mas... Porra! Tô se forgado no meu planejamento. Só guarda essa porra aí, mano. Guarda logo. Isso. Beleza. Abre minha porta, isso aí. Tá, roubou 1 milhão, né, mano? Roubou 1 milhão, tá safe, né, guys? Roubou 1 milhão aí, porrado do dinheiro, velho. Valeu. Conseguimos roubar até que fim, aleluia! Uma missão completa foda, mano. Não perdemos ninguém, mano. Todo mundo salvo vivo, tá todo mundo aqui, ó. Perdi já, perdi a porta, né? Mas tá de boa, vambora. Depois a gente recupera. É claro que tem uma porta. De boa. Roubamos. Bastante grana mesmo. Certo, bom que amanhã a gente vai ganhar nosso salário, né? É, tem mais de uma semana que a gente não recebe. Vou fazer um cortezinho aqui, guys, já volto com vocês. Esquisito. Né? Fala. Então, eu tenho umas ferramentas ali, que é que eu tento colocar essa porta aqui no lugar. Porra, tenta aí, mano. Vai jogar pra caralho, tio. Tô pegando, liguei pra Shibuya agora. Vamos esperar que eu já volto. Voltando aqui, guys, a gente vai fazer um planejamento. E olha só, mano, fui tirar meu carro e olha só que beleza, hein? Que delícia! Quem é o dono desse carro aqui, mano? Quem é o dono desse carro aqui, tio? Ué? Alguém lá escuta? Alguém na escuta? Chora, chupador e mangueira. Acabei de pegar um carrão aqui. Vou levar pra aí e a gente desmancha. É um 370Z. Falar que dá 5 mil dessa moto. Se isso aqui der 5 mil, eu mudo meu nome, velho. Eu vou levar pra aí. Eu vou levar pra aí, calma aí, fica aí. Ô, eu tenho que falar um negócio com você também, mano. Ué, o cara pegou. Viado? Não entendi porque o carro tava em cima do meu, tio. Você tá aí no bar? Tá no bar? Ô, seu animal. Tá de boa. Vai pegar meu carrinho aqui. Já cheguei já roubando um carrinho, mano. Tá de boa, acho que tá de boa um 370Z aqui. Aí, um carrinho pra vocês brincar aqui, mano. Acho que ele é um pouquinho rápido. Cadê o Patatinha? Então, tem uma coisa pra te falar, mano. Cadê meu dinheiro? Que dinheiro? Ué, você acha que eu vou ficar aqui trabalhando de graça pra vocês, irmão? Ah, salário? É, tiozão, não, de onde que vai sair meu dinheiro, mano? E aquele negócio lá, você já conseguiu também guardar de boa o dinheiro, tá tranquilo. Não, é o seguinte, tem que ir lá mais dinheiro com a máfia e eu vou ganhar 1 milhão aqui agora da venda de meta aqui. É minha vez, ele tá colando aqui agora na favela. De boa. Poxa, mas nós tem lá, tem que ver se tem lá o Patatina. Tem. Então tá de boa, então, esse carro aí. Dá pra gente... Vamos desmanchar aí. Vamos lá, você mano. Você pegou lá na garagem? Eu peguei. Eu tava lá, fui tirar meu carro do nada, isso aí tava em cima do meu carro, mano. Entendi, foi porra nenhuma. Não, esse carro tava aí quando eu tava lá também, ele tava quebrado. Então, aí ele tá aí, tio. Então é um carro regenerativo, velho. Vê se tá clonado a placa. Vambora lá, Pati. Vai. Vamos, desfaz esse carro. Ô, alguém pega meu carro lá.
Alguém vai de moto, pega meu carro lá na garagem lá, mano. Ah, vai lá, vamos lá já. Então volta aí, Patatira, volta aí, Patatira. Mano, meu, na garagem, só pegar meu carro lá, mano. Tá lá, daqui a pouco isso rouba, vai devagar. Nossa, que é uma bosta. Vai devagar, ô mula. Eu tô devagar, ô. Tá devagar, você tá 150. Como você sabe? Não, porque eu tô vendo, né, filho? Você acha que eu sou cego? Vem, carro velho, nem tô vendo, corre essa bosta. A HUDzinha mudou, mano, olha ali embaixo. É, mano, é bem palio, velho, pra onde? Para aí. Valeu, velho, cala sua boca. Para aí. Deixa ele aqui? Não, pô, tô aqui, cara, isso é bom. Vai batendo, vai, continua batendo aí logo. Caralho, velho. Sai. Caralho. Que porra foi essa? Tá metendo um louco aí, matando meu carro, porra. Para, para. Isso que é doido, tio. Vai, uma direto, desmanche, vamos. Matar nós, ó. Direto desmancha, vai. Tem que fazer isso rápido, mano, que eu vou lá fazer o planejamento ali agora. Nossa, você é burro, véi. Espera um pouco aí que eu vou desmanchar isso daí, caralho. Nunca desmanchei carro, não. Tô nem aí, mano. Eu vou desmanchar. Se eu chegar e você tiver desmanchado, eu te juro que eu te dou um soco, mas você vai sangrar, na moral. Então você vai ver. Você vai sangrar, mano. Você vai ver. Morte, peguei o carro e você vai fazer merda. Você vai ver. Desmanchado. Ah, não vou. Vai, Patrícia, até esse palio chegar aqui, você já desmanchou 10 carros. Tá desmanchando mesmo. Se você desmanchar, eu te juro, eu vou atropelar, hein. Eu tô falando. Tá desmanchando. O palio chegou. Eu vou atropelar. Vou te dar dinheiro, mano, relaxa. Eu vou atropelar, eu tô falando. Tô decidindo isso. Eu vou atropelar, sai do carro. Não tem como ver. Sai do carro, eu vou atropelar. Ele vai perder, vai quebrar a perna. Ele já buzinou já, então ele já tá desmanchando. Não tira, vai bugar, bugou, boa. Caralho, os caras... Ele do carro, tira ele. Como que tira do carro? Vai! Os caras se matando. Ô, seu otário, ô, seu... Calma aí, deixa eu desmanchar a parada aqui, dele, tio. Sobe no carro dele, já acabou já aqui. Sobe no carro dele, Patatiro. Deu 9 mil. Filha da... Vai, sai. Ô! Tomei o carro ainda, tá. Vai tomar uma porrada ainda, toma. Ai, cabaço, caralho. Espera. Ai, fica a pé aí agora, vai. Deixa ele a pé. Pô, deixa eu só pra aprender, não, só pra aprender, vai. Cara, ah, pra casa do caralho. Alô, irmão, espero vocês lá. Ah, vale, é? Eu falei que eu queria fazer a parada, né, mano? Espera vocês lá, mano. Chega lá com a canela grossa, hein, mano. E ainda tá contando a parada aqui embaixo pra mim, mano. Quero ver do nada eu vender meu carro, tá ligado? Do nada. Bugar a parada, mano. Ó! Que eu falei? Mano, por que que aconteceu com o meu carro? Sei lá, você desceu do carro. Cadê seu carro? Nossa, eu não tô acreditando que eu desmanchei meu carro, velho. Para, que você... Calma aí, vamos lá, rapidinho, vamos lá. Impossível que você fez eu desmanchar meu carro, para, pra dar tiro, na moral, velho. Você não fez eu desmanchar tá meu com carro, o dinheiro mano. Aí? Que é? Tá com dinheiro sujo aí? Deixa eu ver aqui. 1.100 dinheiro sujo, mano. Não tô acreditando, não, velho. Que eu desmanchei o meu carro, velho. Deixa eu dar uma olhada aqui. Nossa, não acredito, mano. Meu, não, velho. Não tô acreditando nisso, não, mano. Nossa, desmanchei o carro. Caralho, velho. Não tô acreditando nisso, velho. Puta que pariu. Olha que filha da mãe, velho. Que idiota. Ele faz merda e ainda quer coisar, velho. Olha isso. Patatinho, juro. Ô. Você sabe o que você fez eu vender meu carro, né, velho? Desmanchar meu carro, demorou, né? Você vai pegar minha moto assim, demorou. De boa. Vai ter troco. Você sabe que vai ter troco, né? Foda-se. Meu sangramento tá médio aqui, hein? Já tô te falar logo, hein? O cara desmanchou o próprio carro, mano. Na moral, você fez eu desmanchar a porra do meu carro, velho. Ah, esse aqui é burro, começou. Não, cadê o dono da moto? Sai daí. Por que você tá me dizendo que eu sou um animal do caralho? Espera aí, porra! Eu tô com ferimento alto, eu vou cair, desgrama. Vem logo. Sério? Eu também tô com ferimento alto. Então volta, né? Vai, Otário. Na moral, velho, vocês estão rindo. Vai rindo aí. Vai, Otário. Vai rindo aí. Vai logo, cara. Corre aí, mano. Pera aí, caralho. Eu vou cair aqui, na moral. Corre aí. Vai. Vai ficar lá. Na moral, velho. Mano, e agora eu acho que é 50 mil, velho. Você tirar o carro. Você tá com Uno ainda? Aquilo lá era um Fiat. Ah, você passa pra mim o dinheiro. É, pra você ganhar aí, caralho. Não gosto de dinheiro você. Você ganhar, você quer que eu seja preso. Aí, você tá ligado que eu vou dar troco nele, né, mano? Ele vai perder um carro top. Eu tô ligado que ele tem uma moto. Ele tem uma moto, eu tô ligado.
Deixa quieto. Acho que agora eu vou esquecer disso. Vou dar um cortezinho em gás, vou lá pro hospital. Ô, mas como que você manja o seu carro? Você nem entrou lá com ele? Eu nem entrei no meu carro, irmão. É isso que eu tô falando. Eu tava dentro daquele carro e botei pra desmanchar. Aí do nada foi o meu. Ah, porra doida, velho. Eu não entendi nada, mano. Você passou por mim, do nada sumiu seu carro e você caiu. Também não entendi, não, mano. É, gás, eu não sei o que deu ali, não. Não desmanchei meu carro, não, velho. Nossa, vai ter troco isso, mano. Vocês não estão entendendo, tio. Ele vai chorar. Guys, é o seguinte, vou ver quanto é que é pra tirar meu carro agora. Olha lá, 11 mil, mano. Na moral, ele vai pagar essa porra, mano. Aí, é 11k, hein, mano. Você tá me devendo, hein? 11 mil? É, 11 mil. Ele, eu não vou pagar isso, não. Você não quer ficar com ele, não? Ele falou que tinha que fazer um negócio. Calma aí, deixa eu ver a roupa que ele tá ali. Já vou pegar a roupa lá. Vê ali, passa ali. Tem roupa de mecânico mesmo. Ele falou que é detetizador. Ah, ele tá com a do Flamengo. Roupa do Flamengo ainda. Então, mas ontem a gente foi ver lá do... A gente foi entrar na 2CP lá. Vocês entraram em qual favela ontem? Vocês entraram? Quem é esses caras? Os Verde? É, os Verde. Ixi, dá uma bem que eu não tava, que eu não podia ir, não. Você é louco, mano. Os caras queriam nosso documento, os caras eram quatro, nós não. Aí eu tava precisando ir pro hospital, tá ligado? Ah, eu, não, vamos pro hospital aí, mano. A gente precisa sair, velho. Mas eu também não ia, não. Meu Deus, mano. Que porra é essa, mano? Meu Deus do céu, velho. Travou, mano. Travou aqui, velho. Olha isso, mano. Vou ter que ir ao hospital de novo, velho. Meu Deus do céu, velho. Tá zoado aí? Ah, tá superficial, velho. Só dá pra botar um curativo. Eu abri o inventário sem querer, João. Meu Deus do céu. Deixa eu ver se tem um monte de coisa que desabilitaram, mano. O de limitar a velocidade, tá ligado? Tem que tomar um remédio aqui, pô. Tirar essa terra do caralho. Tô com sangramento baixo, tá, porra. Ah, aí você vai ter que ir lá, velho. Ah, não acredito. Desgrama. Ainda tem que ajudar aí, velho. Mas já fica anotado, você deve 11 mil. Qual que é o seu PayPal, senhor? O que que é pra fazer aí? Pegando 50-50 e botando no chão lá embaixo. 50-50. Nossa, isso aqui vai demorar, guys. Tem mais de mil lá dentro, velho. Então já volto com vocês, rapidão. Como é que é? Não tem dinheiro. A gente foi contratado pra quê lá no banco de paleta? Pra gente ver se tem focos de Aedes aegypti, entendeu? Aquele mosquito da dengue, ligado, tá ligado? Aedes aegypti, é, tá ligado. Isso. E caso tiver, a gente já lançar pra eliminar, que é tipo uma substância que a gente joga, entendeu? Que a gente sopra ela. Entendi. E aí nisso já, pelo menos, já reduz um pouco as chances, entendeu? Tô ligado. Lógico que isso aqui é tudo uma mentira, né? Mas a gente vai pra pegar informação, tá ligado? Isso. O principal objetivo é pegar informação, isso aí é a desculpa. Entendi. Vambora. Vai só nós dois ou os caras vai também? É, não sei, né? Rapaziada, alguém mais vai ir lá no banco de paleta? Caralho, velho! Estourou meu ouvido, mano. É, acho que é só nós dois. Tá de boa, vambora. Não tem problema, não. Não, é não, um não mais gente tem... é. Mais gente até atrapalha. Bota a cabeça, bota a mão na cabeça. Se senhor. Bora, aceita essa. Tranquilo, senhor, tranquilo. Bora, passa pra lá. Pra onde? Pra onde vai ter que ir? Eu já sei. Vai lá pro fundo, ô de relógio aí, vai lá pro fundo. Fica aqui, ô de luva, fica aqui de luva. Tranquilo. Meu pai do céu, velho. Tô acreditando nisso. O cara tá tentando roubar nós, velho. Tá trocando de roupa. Vai de novo. Nossa. Porra, e aí, mano? Isso aí tá. E aí, os caras levaram nosso rádio, mano. Levaram nosso rádio, e agora? Não tem como comunicar com os caras. A gente vai comprar lá outro. Não tem nada mesmo. Nossa, os caras roubaram na cara dura, velho. Beleza. Nossa, mano. Essa ponta aqui tá furada, quer ver? Acho que tá furada ou não. É, tá furada. Acho que eles furaram, hein? Acho que eu vi um tiro. Ai, ferrando, os caras furaram o pneu. Puta, acho que furou os dois, velho. Furou os dois. Meu pai do céu, velho. A gente vai atrás desses caras? Olha eles lá no meio da rua lá. Nossa, mano. Tem que ser rápido se for pra pegar esses caras, velho. Tá rodeando de novo aí. Tá rodeando nós aqui, ó. Tá rodeando nós aqui na frente da loja de roupa aqui, velho. Vocês estão aí? Alguém aí? Que loja de roupa? Aqui, opa, aqui perto aí, da favela, aí. Acabaram de roubar nós aqui, os caras, velho. Acabaram de roubar a gente aqui. Os caras tava tudo de hoje. Provavelmente deve ser dessa porra aí. Nossa. O cara tá querendo dar uma de louco aí, querendo assaltar aí direto aí nessa merda. Onde que é que eles estão? Cara surdo, porra. Falei duas vezes, mano. Tá aqui, mano, a loja de roupa, a loja aqui, eles estão aqui, rodeando. Um que tá com uma mochilinha rosa, óculos rosa, estão rodeando, soltando por aqui, tá? Dois de moto. Nossa, os caras levaram tudo, tio, você é louco, eu tenho que comprar comida agora, velho. Estão rodeando aqui ainda, velho, os caras, velho. Ué, não vende comida aqui não, velho? Tô
Desce e vai a pé, Patatiro, caralho. Nossa, aqui não vende comida, velho. Como assim, velho? Caralho, os caras estão aqui ainda, eu acho. Eles estão mais ali pra frente, ali perto do presídio. Ah, essa loja aqui não vende comida, não. É, não, não vende, não, pô. Oxi. Acabei de gastar um kit aparato aqui, vou ter que comprar outro. Nossa, velho, tem que ser no meio lá. Eles estão indo pra lá e pra cá. Calma aí, então. Eu vou lá pro hospital, vou pegar remédio, eu volto e já não resolve. Então você pode esquecer isso daí, então. Então você deixa quieto, porra. Caralho, acho que ele vai te esperar o atletismo seu? Se eu for chegar aí, eu vou morrer antes da tiro. Então nem vem, deixa quieto. Bom, cara, a gente seguiu com o plano. Os caras estão cuidando lá dos caras que roubou nós, né, velho? Estão cuidando lá. A gente vai seguir com o plano, que é o quê? Qual o plano? A gente vai no banco aqui de cima de Paleto Bay. A gente vai fingir que a gente tá ali detetizando o local. Mas na verdade a gente tá pegando informação, tá ligado? A gente tá passando por aqui, ó. Vambora, vambora. Deixa eles cuidar lá, tio. A gente vai ter que fazer nosso plano aqui pra ganhar mais dinheiro. A gente saiu com mais de 1.200.000 naquela parada de um outro do banco. Então agora a gente já tá planejando outra coisa. Estamos chegando aqui já. De boa, de boa. Se aparecer alguém, né? Porque a gente chegou de noite aqui, tá ligado? 11 horas. Foi o horário como planejado, tá ligado? Isso não vai ter muita gente. É o horário. Vambora, esse banco aqui, guys. A gente olha primeiro por dentro, tá ligado? Depois a gente olha nas redondezas. Deixa eu, peraí, parar de frente aqui, porque a gente vai precisar da traseira da van. Aí. Vambora, vambora, vamos ver o que vai dar isso aqui, velho. Vambora. Tá, porra, sai só animal aí. Ó, tem um soprador aqui, ó, vou te mostrar, ó. De boa. Cadê o soprador? Tá vendo? Esse é o soprador. Calma aí, deixa eu pegar. Mas qual que você quer que eu pegue? Cara, você pode pegar o soprador. Ah, deixa eu pegar assim, depois, primeiro vamos lá. Tipo... E mexer mesmo, né, com a tua mão, tá ligado? Tô ligado. Ou nos lugares pra ver, vamos lá. Vambora. Vamos dar uma olhada aqui. A gente é detetizador. Um banco desse, rapaz, dando muito mosquito assim, tá difícil. Deve ser aquela planta ali, ó. É, tem várias aquela plantas planta aqui no local, né? Sim. Ventilador. Deixa eu ver aqui dentro, aqui, ó. A planta tá cheia de brita, então tá safe. De boa. Tá aberta essa porta? Tá aberta aqui. Ah, pô. Deve ser. Deve ter esquecido. A porta é importante, essa porta. É, tá fechada, não tem como ver se tem uma. Aqui tem um armazém aqui, mas não tem de como. Boa, deve tem trancado, aqui tem uma câmera. Uma câmera, eita, duas, Deus. Três. Três câmeras. É, tá tudo trancado aqui. É, tudo de boa, tem quatro. E aqui é o cofre, né? Tá, nem quero mexer. Então, tem quatro câmeras e tem aquela parada que a gente não sabe se é câmera ainda, velho. Aquela bola preta lá. Caralho. Que lá eu não sei se é sensor, não sei se é câmera. Pior que não é só uma, não. São duas. Eu acho que isso aí é câmera, hein, mano. Isso aí, ó. Vamos sair ali fora ali. Beleza, mano. Agora eu cheguei a mapear a área aqui. Lá dentro é espaçoso ou é apertado lá dentro? Cara, é apertado. Meu, apertado lá. O que tem é um local muito bom pra gente ver é aqui na frente, tá ligado? Esse é um... É, essa casa aqui, né? Não sei. Casaram. Você tem, isso, tem como até você subir naquelas duas. Como se fala? Varandinha que tem, tá vendo? Em cima, na esquerda e na direita. A gente vai dar uma olhadinha nisso daí, vamos dar uma olhadinha em volta desse prédio todo e ver o que a gente acha aí. Pra ver se a gente vai precisar só. Se a gente consegue subir ele só mesmo com o caminhão. Você não quer aproveitar que a gente tá aqui pra rodear esse banco? Então, a gente vai rodear tudo. Aí eu só sugeri de a gente primeiro começar por aquilo, porque esse lugar daí é o mais importante. Vambora. A gente vai olhar tudo isso aí, tem até prédio ali atrás ali também que é importante. Vamos lá. Tchan. Vamos sugando aqui as coisas, pá. Um cara lá do outro lado lá, sobe brilhotando. Aí como eu falei, essa parada aqui, ó, você bota na direção do mosquito e puf, suga o mosquito. Aí lá dentro o motor mata o mosquito do calor aí com a petrificação dele. É GG, mano. Mosquito vira pó, mano. Vou entrar aqui no bequinho, mano. Lá, lá, lá. Lá, lá, li, lá, lá, lá. Isso aqui é RP, guys. Tá fazendo RP, mano. Eu sei que vocês gostam de ver muita ação, tá ligado? Mas é canal de RP, tiozão. Não é canal de você ficar só ação, não, tio. Pra fazer ação, tem que ter planejamento. Então... Ih, tem uma pipa. Ah, pensei que era uma pipa aqui, velho. Tá de boa. Aqui tem um muro que dá pra gente pular. Será que daqui dá pra pular nessa casa? Eu acho que não, hein, mano. Eu? Você viu aquilo ali atrás, Viano? Eu vi, não, tudo quebrado. Eu tava. Eu tenho uma ideia aqui, mas pra o cara subir ali, você vai ter que pegar aquele caminhão preto, velho.
É, eu também acho. Aí o cara sobe em cima do caminhão e consegue subir aqui, ó, na parada. Aí, ó, vamos dar uma andadinha aqui, ver se a gente acha algum prédio da hora aqui. Tá, mas será que é de não, pé? Não, melhor. Vamos fazer o seguinte, vamos só olhar aqui, tipo, em volta mesmo do banco. Não. Sim, no é isso que eu tô te falando. Vamos lá. Nem vou pegar o soprador agora, não. Vou pegar agora, não. Qualquer coisa depois eu pego ali. Vamos olhar. Qualquer coisa a gente tá verificando o local pra poder usar o soprador. É, tá verificando a umidade do local, entendeu? Pra ver se tá apto. Ver se tem pneu com água. Tem mais moita aqui que dá pra se esconder, hein, no caso de emergência. É, mas eu acho que ele sempre olha as moitas, irmão. Então, acho que... Moita então, é o gatinho. Olha o gato ali, olha o gato ali. Deixa eu ver aqui, pá. Não dá pra subir aqui, não. Então, pra subir nesse local, eu acho que é meio ruim, porque tem L, né, velho? É. É tudo destampado, eu não tô vendo um local tampado, velho. Caralho, tem um prédio com tampagem, mano. E se o Willis aí... Ali em cima, ali, aquela casinha, então, será que ela é aberta? Não sei, podemos ver, vamos lá. Vamos dar uma olhada naquela casinha lá em cima, galera. Acho que é a última coisa que a gente vai olhar, hein. Vamos dar uma olhadinha aqui. A princípio não tem câmera aqui, até agora. Não tô vendo nada, vai indo. Rapaz, onde que a gente sobe nisso? Acho que tem como... Aqui, acho que dá pra subir aqui, eu cheguei. Dá não? Dá? Mas não vai dar pra muita coisa aqui, não. Aqui, ó, a gente vai subir... Calma aí, acho que eu sei, calma aí, deixa eu subir. Vai lá. Ih, caralho, aqui não. Ali, acho que aqui dá, achei aqui. Tem câmera, hein? Quer dizer, lá de lá, ó. A gente tem que subir por trás aqui, ó. Agora fica quieto que eu não sei se tem áudio essa câmera, calma. Ah, peraí não, filha da mãe. Fica aqui, mano. Vamos subir aqui por trás pra ela não ver. Ah, vai. Aí, ó, pronto. Conseguimos subir, velho. Aí, ufa. vamos subir. Pô, é possível que aquele troço é quadrado, fechado. Aí, ó. Aí, é, mas... aqui não tem câmera não, pô, fica agachado aí. É, mas ainda meio... Pô, e essa porta não vai abrir, você quer ver? Também acho que não, deixa eu ver aqui. Que desgrama, velho. É, lá, ó, tá trancado. Porra, velho, tá doido, que negócio de vídeo achar, pelo menos daqui de cima a gente consegue ver, calma aí. Daqui a gente consegue ver lá o outro lado, consegue ver em cima do banco. Com certeza então, que a polícia vai subir aqui, tá? É. A polícia vai subir aqui, mano. E eles vão ficar posicionados atrás desses negócios aqui, ó. Uhum. Certeza, né? Eu acho que botar aqui fora é meio ruim botar alguém lá de fora. Desgrama, velho. Esse banco é difícil, hein, guys. Tá vendo isso que eu tô vendo aqui? O quê? Tá vendo aquele barco lá? É, aquele iate lá. Interessante, hein? Que iate é aquele, mano? Será que a gente consegue. Ô, porra, tem um plano bom, hein? Calma chegar aí. E ir de barco até lá e de lá a gente pega um helicóptero. Eu trouxe um binóculo aqui, calma aí. Nossa, aquele barcão lá, acho que a gente já foi lá, hein, velho. Será que é aquele lá, no maior tempo atrás, que a gente tava fugindo, que tava sendo caçado? Eu acho que é aquele mesmo, velho. Cara, aparece. Aquele que tem um monte de andar, tá ligado? Aham. Nossa, mano. Eu acho que... Nossa, a gente conhece aquilo lá, velho. Aquilo lá é... Aquilo lá é muito grande pra dar fuga, velho. Se a polícia tentar entrar lá dentro, a gente consegue pegar os caras fácil, velho. Ele é muito grande, tá ligado? Eu acho que é um bom local pra dar fuga, mano. É um bom local mesmo. Ou se preparar, lá, tá ligado? A gente sai de lá pra vir pra cá. Mas o problema é que como que a gente vai sair daqui, entendeu? A gente tem que arranjar um jeito de fugir daqui. Então, pra fugir, mano, melhor, esse aqui é o melhor. Que eu tô vendo aqui, eles vão cercar nós com o carro. Eu acho que a gente pode tentar achar na beira da praia ali, botar pra gente fugir pela água, velho. Eu acho que tem que aproveitar esse monte de água que tem em volta, velho. Pena que aqui não tem aquele barco pra alugar, né, mano? A gente pode tentar marcar uma vez, tá ligado? A gente pega os barcos... E vamos lá naquele barco lá, aquele barcão lá, pra dar uma olhada. É, a gente depois de olhar aqui, se tiver tempo aí, a gente pode até ir lá, tá ligado? Quer ir agora? Vamos lá. Vamos embora então. Porque os lugares principais mesmo a gente já viu, né? Que foi esse, de lá de frente. Essa aí pode ser até uma possível rota de fuga. Vambora lá. É, então. Na esquerda a gente tem muito o que ver. Agora, onde é que a gente consegue alugar um barco aqui perto? Aqui perto? Aí que é o problema. Aqui perto não, provavelmente vai ter que ir lá na área da pesca lá, tá ligado? Nossa, é o único lugar, cara. É, mano, deixa prefeitura não ajeita isso. Deixa eu ver aqui. Que isso, mano? A gente tem que pegar aqui, ó. E vir por aqui. É, só lá mesmo. Nossa, então vambora. Não tem o que fazer, vambora pra lá. Nossa, galera, vou dar um cortezinho aqui. Quando a gente estiver chegando lá no barco, eu volto, tá ligado? Pra vocês não ficarem vendo isso tudo. Cuidado com a câmera. Tranquilidade, então já volto com vocês, hein, mano. Voltando aqui aí, conseguimos. Vamos pegar o barco aqui, mano. Tem que pular aqui dentro. Ah, tá me tirando que eu molhei meu pneu tênis aí. Nossa. Vamos fazer um teste de velocidade aí, ô Daniel? Vai na frente, o que é que eu vou? Tanto faz, só sai acelerando aí. Tá, pra direita? De velocidade. Tanto faz. Aqui no lago aqui. Qual é mais rápido? Acho que aquele lá é mais rápido, mano. Aquele lá tá bem mais rápido, mano. Tem que ser aquele lá, ó.
Esse aqui já era, tio. O bom é que esse aqui cabe 3 pessoas, velho. É, esse aí é mais rápido. Vambora nisso aqui, vamos guardar isso daí? Tá. Nossa, ele é área de pesca, velho. Olha só esse barco, mano. Eita, porra, o bicho pula, hein. Vambora. Eita, caralho, eu tô empinando com o barco, velho. Olha isso. Ó, vou empinar. Eita. Caralho, primeira vez que eu vejo que dá pra empinar com o barco. Olha que massa, guys. O mod gráfico, olha só, dá pra ver tudo, velho. Lady Newton. Lady Newton, esse aqui, velho. Física quântica. Seixo, um de cada nossa, cor. Nossa, amarelinho, hein? É, mano, no estilo. Barco táxi, tá ligado? Pior que é verdade, né? Pior que é verdade. Vai, eu vou te seguir, vai. Vambora, só cuidado aqui, viu, rapaz? De boa, de boa. Nossa, agora sim, galera. Vambora, vem primeira pessoa nesse barco. Nossa. Dá um tempinho, rapidinho. Só tirar meu óculos aqui antes que vá cair, mano. Deixa eu tirar o óculos aqui, pronto. Agora eu consigo ver a primeira pessoa. Vambora, vambora. Aí, ó. Primeira pessoa, essa visão aqui, mano. Você é louco, não dá não, mano. Olha isso, o barco fica pulando, ó. Nossa, velho. Deixa a primeira pessoa, mano. Vambora. O bicho tá rápido lá na frente, hein, velho. Olha aí que massa, dá pra ver tudo debaixo d'água, ó. Se o cara estiver nadando por aqui, eu vejo, mano. É, o correto é assim, né, o GTA, né. Tem gente que olha aqui e não vê nada debaixo d'água, pô. Aí quebra, né, tio. Essa água aqui é limpa, mano. Não tem esgoto aqui, não, tio. Você não tá pegando mola, quebra-mola, não? Tá rápido, hein. Pode ir, pode puxa ir. Puxa o volante pra cima, tu puxa o volante pra cima que ele dá uma empinada, entendeu? Tô ligado. Aí vai mais rápido. Vambora. Cuidado aqui agora com os bancos de areia, pode ver? De boa. Eu consigo ver tudo, porra. Tá me tirando? Eu sei onde que eu tenho que passar aqui. Chega aqui próximo. Isso aqui. Isso aqui é o quê? Agora aqui tem um problema, mano. Tem uma cachoeira aqui que a gente pode tentar descer. Mas tem um problema que o barco pode estourar, tá ligado? Nossa, vai ir pra voltar. Pra voltar? Ela é por outro lugar? A gente tem um outro caminho secundário ali, tá ligado? Ah, porra. Ou se você preferir, você arrisca ali o caminhozinho que tem aqui, tá ligado? Bem aqui na direita aí, ó, tá vendo? É uma cachoeirazinha, mas assim, toda apertada, acho que vai bater o barco e vai estourar. Cê, deixa eu dar uma olhada aqui. Se faz estourar, eu não vou pra lá, né? Deixa eu dar uma olhada. Mas nossa, pode ter o caminho de volta, né, também. Olha só por onde a gente tem que passar com o barco, velho. Não, volta, ele tá querendo ir. Volta. Nossa. E você já passou por aqui muitas vezes? Aqui pela frente, sim. Quantas vezes deu ruim? Uma vez. E quantas vezes deu bom? 10 vezes. Ah, 90%, velho. É uma chance muito desgramada, mas vai na frente aí, fi. Beleza. Vai que eu quero ver o que tem que fazer. Tá porra. Vambora. Nossa, mano, não fica parado embaixo não, pô, você é louco. Caraca, quase que furou o barco, velho. Calma aí, deixa eu ver se quebrou o barco aqui. Meu Deus, o cara ficou parado embaixo na cachoeira, olha as ideias. Ainda bem que isso aqui é só o plano, velho. Nossa, velho, deixa eu ver se deu ruim aqui na frente aqui. Deixa eu ver se deu ruim aqui na frente do meu, velho. Vê se não furou nada aí. Deixa eu ver aqui. Não deu nada não, só raspou mesmo na grade que tem aqui de proteção. É, acho que também é nada, né. Vambora então. Eita, caralho. Pode ir, poxa. Cuidado aqui com as pedras e bancos de areia. De boa, eu tenho visão, eu consigo olhar aqui, né? Vai bem no meio, Deixa, tio. Pode aí, viadinho, senão dá ruim. Mais uma queda? Ah, mas a gente passou daquela grandona, isso aqui é easy. Meu Deus do céu, vou deixar o barco ir sozinho, velho. Vai lá, barcão, vai sozinho. Boa. Aqui é tipo um caiaque, né, mano? É um mini caiaquezinho isso aqui. É, pra passar aqui tem que ser esse barco mesmo, mano. Isso aqui parece um caiaquezinho. Mais resistente essa boia, tá ligado? Nessas partes aqui é bom deixar o barco ir sozinho, mano. Tá vendo aí? Dá pra descer de boa ali, deixar o barco sozinho. Nossa, olha só o tanto de obstáculo, velho. A gente vai ter que ir lá pra aquele barco. Pra vocês não verem todo o trajeto, eu vou dar um corte e a gente chegar lá no barco e eu volto. Chegamos no barco, guys. Chegamos no barco. Tem que deixar ele aqui, mano. O problema é deixar esse barco parado, velho. Você ancora ele, porra. Como? Só ancorar. Caramba, mano, tá entrando água até dentro do iate, meu parceiro. Tá alta a maré, velho. Como é que ancora esse aqui? É, ancorar, tá ligado? O meu já foi. Ele pode afundar um pouquinho, não tem problema não. Ancorou. Nossa, boa, senhora, boa, que é isso? Tá entrando um pouquinho de água aqui, mas não tá indo no motor. Bora, vamos voar. Senhora, mano, olha isso, tá entrando água. Que isso? Pô, tá entrando água. Que isso aqui, mano? Caralho, esse barco deu alguma coisa desde aquela época que veio. Nossa, velho. Nossa. Olha lá. Que isso? É, guys, aqui é bom local, guys. Aqui tem 3 andares. Eu não vou mostrar pra vocês também muito detalhe. Tá vendo? Tudo tá ligado? Eu quero que vocês vejam tudo depois quando a gente for fazer ação, demorou? Então eu vou dar um cortezinho aqui e já volto com vocês depois.
1.600.000. Você me deu 200 mil, não deu? Ah, não. 1 milhão pra mim e 600 mil pra vocês, calma. Que é? Que caralho? Ah, não, é, não, pera aí. Ah, olha aqui. Tipo assim, tem o bagulho de porcentagem, lá tira a porcentagem. Só que como nessa tá em pouco aqui, e o resto não vai receber, então não tem. Pra que porcentagem, tem. Entendeu? Tem. Tem a porcentagem, mas aí a gente acrescenta depois, calma. Mano, presta atenção, ô Patatiro. Escuta uma coisa. Eu vou receber por exemplo, agora, o Tonho é fogueteiro. Os fogueteiros lá acho que recebem 5%, vamos dizer assim. Exatamente. Todo 5% vai pra ele, não vai pegar esse 5%. Não tem mais um aqui ainda. É, não, só dando um exemplo aqui, entendeu? Aham. Tá, é, mano, então vambora, velho. Vai aí, faz a conta aí, mano. Faz a conta que dia tem que dar no banco. Pera aí, então. 734 mil, né? Tamo em 4 aqui? Tamo em 5. Se quiser, é meio leigo, né, mano? Tá bom. Desses 700 e pouco, 45% vai ficar aqui, né? Ou é 35, não sei. Não, tudo, esses 700 mil, tudo precisa, mano. Tá, faz o cálculo não, aí, você mano. Faz os contas aí, mano, que é o seu trabalho. Fazer, pera aí. Não, e agora, se eu não me engano, a gente pega esse que sobrou, tá ligado? E aí faz a porcentagem. Chegou aí? Faz a porcentagem dos outros, né? Tá, sobrou quantos agora? Agora nós temos com... Sobrou 420 mil. Não, 457 mil. 457? 450, vai, arredonda aí. 450. É, 7 mil vai ficar pra mim que... Qual a porcentagem dele aqui? Ele é vendedor? É, então, eu sou vendedor, só que a porcentagem é menor pra vendedor, porque só tem dois, entendeu? Tá, quanto que é a porcentagem? É 10%. Acho que é 10% pra ele. 10% disso aí vai dar... 45 mil. Como se esses dois são fogueteiros? Não é fogueteiro, não. Uhum. Existe soldado, não é fogueteiro. Fogueteiro, não. Então, só vai, então. Então, quanto que é agora a minha postagem, que eu não sei? 10% também. 10%. Só que é dividido por 3, entendeu? Não, mas eu sou soldado, eu tô livre. Ele também tá livre, você tá livre, todo mundo tá livre aqui. Então todo mundo vai receber 10% aí. 10%, exatamente, então é 33% pra cada aí que tá aí agora. Então no total deu... Se é 10%, divide por 3 isso aí. 450 dividido por 3. Dá 148.500 pra cada. Tá. Aí, pronto. Manda o PayPal todo mundo aí. Meu PayPal é 25. Aí, cara. Não, 150 cara. Pra cá, 150. É 150, pô, 450. É, 150. Aí, ó, 1 pra 1, Escobar. De boa. Eu tava de soldado, mano. Os caras aumentam minha patente, eu não sei, mano. Deixa eu ver aqui quanto dinheiro que eu tenho agora. Você não vai comprar isso em arma, né? Mas enfim. Vamos fazer assim, vou comprar um monte de palio, velho. Você vai ver, velho. Fala aí. Deixa ele lá, que eu não sou mais fogueteiro, não. Deixa ele lá, deixa eu olhar sozinho. Fala aí, bisonho. Minha casa tá aqui, idiota. Tem que trocar a roupa ali. Ixi, tá vindo alguém aí, guys. Tá vindo alguém aí, mano. Alguém tá tentando entrar aqui na casa, aqui na favela, tio. Vamos ver quem é. Calma aí. Vambora. Já chegaram, hein? Chegou, tá vindo pelo outro lado. Lança o foguetão. Ah, tá. Não, é o trem. Acho que é o trem. Não sei. Tá, porra, já soltaram o foguete. Soltaram o foguete, mano. Alguém tá entrando aqui. O foguete, mano. Soltaram aí. Soltei. Soltou o foguete pro trem, irmão? Você vai pegar soltar, trem? Ué. Mandaram soltar. Tá metendo foi louco, mesmo, mano. Era o trem. Meu pai, soltaram foguete pro trem, velho. Cadê tu, Caô? Eu tô em cima da minha casa aqui, você tá indo pra onde? Eu passo a cara aqui já, tô indo aí. Você vai vir aqui em cima ou quer que eu desça? Paizão, tá ao meu lado aqui, você vai aparecer. Tem na corna, eu vou te jogar a cara aí pra cima. Eu tava com a pistola aqui. Seria, rodou? Aí, mano, olha aí, tio. Ah, ele tava vendendo arma do Blip, né? Ah, ele falou que ele tava, ainda não tem. Agora tá de boa, vamos ficar no canto aí, tio. Se aparecer alguém que eu não conheço, já era, mano. Vambora. Subir aqui, pá. Cai não. Tchan. Vou subir aquela escadona ali e ficar ali em cima. Posição boa aqui, mano, ó. Tô com a posição aqui olhando bem aqui a favela, mas eu não consigo ver o Zé Garapa. Eu tô aqui no Zé Garapa. Tchan. Visão vai. Caralho, aqui, mano, ó. Você pode botar alguém aqui, falaram que alguém tava vindo aqui, mano. O fogueteiro já tá aí? Tô aqui na torre de vigia aqui da frente. Ah, eu escobar e o paizão negociando com o cara aqui. Já tá? Não, chegar, né? Falou de um jeito meio burro. Descer aqui, mano, que não gostei muito dessa visão, não, tio. Já sei. Aonde eu vou olhar? Safe, daqui a gente tem que ter uma visão melhor, né, velho? Daqui não tem erro, mano. Daqui não tem erro, esses dois são da minha mira. Tem erro sim, filho, dá pra ver sua sombra daqui, ó. Ah, mas aí não vale, tiozão. Que porra de parede é essa? Ó, dois carros vindo. Não sei se é. Aqui, tô em cima três carros. Só solta o foguete. Só foguete.
Ixi, os caras estão vindo, deixa eu sair aqui. O bagulho parece que tá vindo em nós, mano. Carro. Carro preto primeiro, parece ser blindado. Quando de entrar na favela, taca mais um, taca mais um. Os caras estão chegando aí, mano. Mais um foguetão. Mano, não é pra você jogar na nossa direção não, caralho. Quase pegou em mim aqui, velho. Manda mais um. Tá, porra. Mais um entrando, uma caminhonete. De boa, de boa, de boa. E uma moto atrás, hein. Tá, tá. Fala pra eles aí que o carro ainda precisa ficar batendo não, tio. Não é bate-bate, não. Precisa de alguma coisa, eu tô fudido. Eu não tenho arma nenhuma, cara. Só tenho um foguetinho. Tá de boa, tá de boa. Tem visão aqui. Chegou mais um carro, você não avisou. Limpa o rádio. Falei, pô, falei. Desce todo mundo aí, o fogueteiro aí, todo mundo aí, vem pro meio. Já chegou já? Todo mundo, já. Já, já, tão ali, tão ali. Chegando aí. Você quer que desce mesmo? Posso ficar daqui de cima olhando. Fica em cima, só fica aí o Patatiro aí na frente aí. Cara, pediu pra todo mundo vir aqui, velho. Pra não, quê? Não tem que falar nada com ele. Fala que é proteção, fala que é pra proteção de todo mundo. Tá louco, tio? Vou fazer uma proposta aí, falando. Vou receber ordem desses caras aí, tio. Vocês que me resolvem, vocês que são chefes, pô. A gente não tem nada a ver. Aí, cara, aí, ó. A gente agora tá soldado aqui, fi. Botou a cara, moleque. Só arriadão, ó. A casinha de ouro, pá. A casa de ouro, a casinha de ouro. Lógico, isso aqui é só brincadeira, né, cara? É só um jogo. Nunca, nunca, nunca leve isso aqui a sério, mano. É só um game, mano. Mais um carro chegando, é isso? Não, não. Posso nem Tem sim, não. Mais um carro chegando. Não passou nenhum carro aqui, velho. Tá aqui o carro chegando. O carro chegou ali, sem visão do cara, que tinha que ter visto. Tá de boa. Tem esse honradinho, rapaziada. Calma aí. Aí que tá, irmão. Agora a gente tá dividindo aqui, tiozão. Ah, cara, aí a casinha ficou massa de ouro aqui, velho. Ó. Top pra caralho, mano. Vou dar um corte aqui e vou ver o que vai dar. Qualquer coisa, a gente já termina aqui o vídeo. Tá meio parado esse vídeo, né? Mas a gente tava fazendo um planejamento. Dá pra informar? Helicóptero. PF. Calma, calma. Não tem informação ainda. Calma, vou pegar um binóculo. Parece. Todo mundo posicionado aí, fazendo o favor? Desce ali. Parece que desceu pro lado da garagem ali. Eu acho que é a polícia, hein? Nossa, não dá pra ver, velho. Aquele aqui em cima. É sobre o PF, é PF, é PF. É PF, é PF. PF, hein? Possível. Pode ser PF. Tá com foguete, tá com foguete. Tá com foguete aí, tio. Vou pegar uma AK que eu tô com 50 balas na. Nossa, PF tá aqui em cima, velho. Nossa, olha lá. Acabou meu foguete, acabou meu foguete. Tá. Você já avisou, ela tá dando volta aqui no torno eles da favela. Eles vão sair. Tranquilo, eles vão sair. Aquele cara deve ter falado alguma coisa, velho. Aquele cara do telefone? Vai lá, vamos. Ó, oh, sirene. Atenção todo mundo, pega a posição. Posicionamento aí. O que você quer fazer, Pedro? A gente vai marcar um local com eles aí. Eles vão mandar a localização pra gente. Tá, mas esse L vai seguir, mano. Não. Eles estão saindo espalhados aí. Quando estiverem no local seguro, eles vão mandar. Ô, Patatiro, vamos fazer o seguinte, vamos sair da favela nós dois. Guarda as armas, né? Mas guarda as coisas aí, senão eles vão morrer. Olha, tá em cima dos caras, tá em cima dos caras, o L. Eu acho que tá em cima dos caras. Não, tranquilo, aí já. Vamos fazer o apoio? Não. Tem que ficar espalhado nossa, todo mundo. Nossa, mano, que ruim senão que deu, velho. Vai chamar muita atenção e aí vai dar merda. Deixa o L aparece e some, mano. O cara tem inteligência pra dar fuga de um helicóptero. Os caras se viram. Tá, mas fica olhando aí pra ver se ela não volta, hein. Todo mundo aí, guarda as armas então, hein. É pra guardar as armas, mas ideia, mano. Nem viu se tem alguém aqui em volta, tio. E é muito retardado, né? Tamo sem colete, tamo sem nada pra definir a favela, tá ligado? E a princípio não era pra vir por isso aí, né, mano? Talvez ela tava seguindo os caras já, né, velho? Estranho aquele cara que tá falando no telefone. Eu também. Pega ele. Eu avisei, velho. Eu avisei ali, que era o cara, né, velho? Tá, acho ele. Eu vou tentar pegar ele, hein? Eu acho que eu sei onde cadê ele tá. Cadê você, esquisito? Não, peraí. Ele é deles? Ele é dos caras? É, é morador. Tava é sem camisa, não, ligando, usando o telefone. Ele é o Thunder lá, tá ligado? Eu vou tentar pegar ele. Já tô vendo ele. Ô, esquisito. Vem aqui na frente do Zé Garapa, carro azul. Passa Glock aqui, eu tô sem arma, Calma, calma. Agora dá não, calma. Nós estamos vendo ele aqui, tá em cima do telhado ali. Tá em cima do telhado, cara. É, tiozão. Vem cá, tiozão. Liga essa porra de rádio aí. O que é que você tá mexendo no telefone aí, irmão? PL aqui, o carro é de calma. Ligado de quem? Quem é o dono? PL. Que porra é PL? É um amigo meu que tava aqui comigo, carai. Perdão. Eu acho que tu ganha na mente. Na moral, tá ligado que você é morador aqui, pá. Amigo do PL. O moleque tava conversando com nós ali no bar ali, puxou o celular e me apareceu aí com o águia. Falou que é boa. Precisamos dar um remédio aí, não foi eu não, juro pra tu mesmo. Dá remédio? Você acha que a gente tem cara de farmacêutico, caralho? Ai, filho, não foi eu não, irmão.
Porque não foi você, irmão. Você usou o telefone e apareceu o águia em cima de nós aqui. Irmão, agora? Que certeza? Agora, agora, irmão. Ah, eu vi você telefonando e do nada apareceu o helicóptero. Irmão, ali eu tava escutando meu radinho ali, cara. Eu tava telefonando aquele LPL, ver o que aconteceu com ele. Fiquei, não respondo radinho, não responde nada. Ele tá na cidade. Quer ver o que aconteceu com o cara aí, filho. Radinho? Por que que você puxou o celular? Você tava achando o radinho? Eu tava falando radinho com ele aqui em cima, ele não respondia. Bora. Aí depois eu desci lá embaixo. E por que puxou o celular, irmão? Vou ligar pra ele, cara. Ele não responde o radinho, ligar pra ele, ué. Ô, esquisito. Resolve isso aí, depois guarda aí. De boa, vai. Se quiser, pode olhar aqui, filho, olha lá, ó. Vira de costas aí na parede, mano. Bota a mão pra cima. Olha aqui o bagulho de ligação aqui, cara. Olha aí, vira de costas aí. Mão pra cima. Ah, meu Deus do céu, filho. Fiz nada. Não, não fica de boa aí, senão vai tomar uns tapas, hein. Tô metendo louco, irmão. Eu vi, esse cara tava desconfiado dele, mas acho que eu não tava gravando. Porra, é essa? Deixa eu ver aqui. Hambúrguer, dinheiro sujo. Suco de laranja, opa. Esse carro aí, abre esse carro aí. É do PL o carro, não é meu, né? Quem é esse PL aí? Você conhece esse PL aí, irmão? Conheço. Tá confiável? Aqui, estamos buscando no radinho nem do nada, eu acho que ele tomou um problema na mente e eu tô tentando falar com ele até agora nada, velho. Ah, pode crer, irmão. Então você mora aqui nessa casa junto com ele, então? É, nós dividimos esse barra aqui, tá ligado? Tipo assim, eu pago uma semana e pago outra, tá ligado? Entendi, irmão. Ah, sim, mano. Te dá um toque aí, eu tô ligado que você é morador novo, né? É, na verdade eu já tinha casa, tá ligado? Só que eu fiquei um tempo sem entrar aí, aí tinha IPVA do prefeitura, tá ligado? Aí tá, deixa eu avisar um negócio. Quando a gente falar que a favela tá fechada aí, mesmo que você for morador, não entra não, tá? Não, eu tava aqui faz tempo, foi mal. Porque o cara tava trancado aqui, não tinha nem como eu ir. Só se eu fosse a pé mesmo pra sumir de lá. Demorou. Pode crer, mano. A gente tá de olho em você, irmão. Que parada foi estranha, tá ligado? Você botou o ouvido no celular, do nada apareceu um helicóptero aqui em cima de nós, hein, irmão. É, o bagulho tá doido. A parada doido foi mesmo. Estranha mesmo, hein. A gente vai verificar essa porra aí. Relaxa, mano. Aí. Vocês ligaram aqueles verdinhos lá? Não sei de verdinho, não. O que é que tem verdinho? Bom, se vocês quiserem, filho, eu consigo trazer um deles aqui pra vocês, filho. Você consegue isso trazer assim do nada, irmão? Do nada? Você conhece os caras? Você é de lá? Então, tá ligado? Eu não sou de lá, não. Eu já morei lá, tá ligado? Os caras chegou lá, o filho apaga o barraco ali, sobou eu, tá ligado? Ficou pagando de doido aí. Aí eu tava querendo passar um deles aí. Se vocês quiserem passar, eu até pago vocês, tá ligado? Eu trago ele aqui e o resto trabalha com vocês aí. Vamos ver com essa porra aí depois, irmão. Mas não vamos mudar de assunto, não. A gente vai verificar essa porra aí, mano. Foi estranho, irmão. Morou, relaxa. Se descobrir, você ia tá ligado, né, irmão? Vai ficar pendurado, hein, velho. Guarda calor aí, que não. A Márcia falou que tem duas, o Khan. Uma viatura, ligar como um é que se vê, de boa, já falei isso agora. Vai lá, pode ir pra sua casa aí, pode ir pra sua casa pra gente ver essa parada aí. Ô, esquisito. Fala. Vou ali na rua ali dar uma dispersada lá. Tá. Vambora, guys. Vamos lá em cima lá que eu te dou. Beleza. Vambora, vamos guardar aqui as paradas, porque tem muita coisa em volta aqui. E aí só tem nós aqui, né, velho? Foi entrar um monte de cara aí e já era, tio. Achei estranho pra caralho. É, a gente vai dar uma verificada. Depois a gente verifica mais esse cara aí, hein, mano. Tem que verificar, mano. Então é isso aí, guys. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, compartilha. Deu uma dura no carinha ali, que foi estranho, mano. Eu não sei se eu tava gravando, mas foi... acho que eu não tava, não. Ele apareceu do nada, velho. Do nada. Meteu o pé daqui. Daqui a pouco o pé fica querendo invadir essa merda aí. Eu saí aqui também, mano. Eu acho que eles estão investigando, tá ligado? Aquele foguetão ainda que eu taquei, mano. Eu vou vazar daqui, tiozão. O L tá aqui em cima, velho. Valeu, falou. Não tem arma nenhuma. Tranquilidade. Ainda tem um processo em cima deles ainda, que eu abri lá, né, velho. Que a gente vai ter que verificar amanhã como é que tá. Já tem advogado e pá. Deixa eu ver se... ih, o L lá. Tá em cima de mim aqui o L, mano. Tô vendo ela. Sai daí, ô filho. Calma, mano. Não tem como entrar na minha casa, senão eles vão ver qual que é a minha casa. Agora não dá, calma. Vou me tocar aqui, pode deixar. Aqui eu já me toquei, pá. Ele não consegue mais me ver. Pronto, entrei na minha casinha aqui. E tá de boa, mano. Vou ficar por aqui. Deixa aquele like, compartilha, valeu, falou e até o próximo vídeo, vai, fui. Antes de terminar, deixa eu mandar um salve aí para os últimos membros do canal, que é o Pitbull Cachorro Louco, Samuel Brito, 2 meses já com nós. E o Nescalizado Joga. Esses são os últimos membros do canal. E os 10 primeiros comentários de algum vídeo, acho que de segunda. Alisson, Luiz FF, Luan Santos, Easy4Play, que é o agiota aí. MC
GH da TK, Jonathan Silva Souza, Lohan, Pedro, FF, Gabriel e Rafael. Esses são os 10 primeiros comentários do vídeo de segunda. Então não esquece, deixa aquele like se você gostou do vídeo e não perca o vídeo de amanhã que tá muito bom também. Então valeu, falou e fui!